Só chega alterando, né? Salve galera, canal Manguaça da Bros, começando mais um videozinho aqui. Na hora que eu vou começar a gravar o vídeo, o Gugu chega desse jeito aí, né? É uma anarquia do caramba. Só o Gugu, né? É só o Gugu, né? Só o Gugu, né? Era Gugu do Grau, agora é só o Gugu. Sim galera, bora começar o videozinho de hoje. A gente tirou o dia pra cuidar da motoca aqui, dando aquele polimentozinho no motor, né? Eu também trabalho aqui no escape, né? Dá uma trabalhadazinha no escape, mas apesar que quando leva uma quintura é mesmo que nada. Aí fiz esse lado. Esse lado aqui fica mais bonitinho. Esse lado aqui, se olhar, dá pra ver até a câmera. Esse lado aqui tá mais bonitinho, tá mais bacana. Fazer esse videozinho, galera, acho que provavelmente é o último vídeo do ano, né? 2017. Aí quando eu tiro, aí eu me lembro, até liguei pra tu, não foi? Liguei pra Gugu. Aí disse: Gugu, vou dar uma olhada no filtro. O Gugu disse: tá com quanto? Eu disse: tá com 12 mil e pouco. Aí o Gugu disse: é bom olhar mesmo, pô. Aí galera, quando eu tiro, olha como é que o filtro tá. Tá desse jeito, ó. Tá podre, não presta mais pra nada. O cara passa a mão, é óleo puro. Aí também o que foi que eu fiz? Já... aqui, fica na mão, ó. Também o que foi que eu fiz? Aí o Gugu disse: eu mudo o somzinho dela, né? Eu disse: é mesmo, né, Gugu? Tira a proteçãozinha. Aí tirei essa proteçãozinha aqui, que ela encaixa aqui. Não tem segredo, tirei ela. Não tem segredo, tirei ela pra deixar o escape com um som mais bacanazinho, mais diferenciado, né? Diferenciar um pouquinho. Escuta aí galera, vê se fica bacana. Não tem segredo não. Como é que vai pegar? Como é que vai pegar? Você bota aqui, Gugu, na moral. Eu tirei o cabo de vela pra poder dar o polimento. Agora. Não tem segredo não, galera. Mas fica um sonzinho bem. Acelera aí, Gugu. Gosta de alterar, né? Aí galera, você quer modificar um pouquinho o som do seu escape, tira o filtro. Tira o filtro e coloca as peças todinhas novamente no mesmo lugar, para não se perder parafuso, porca nem nada. E vai ficar com um somzinho bem bacana, bem diferenciado. Vai ficar bem chave. Quero mandar um salve, galera. Salve pra Mopo da Elétrica, que chegou ali agora. Mopo da Elétrica. Salve pra Pernalonga do Grau, lá de Gamileira. Pede salve direto, se toda vez eu me esqueço. Mandar um salve pra Netinho também de Gamileira, brotherzinho inscrito no canal Manguaça da Bros. Pedir desculpa aí a Xande, que eu não postei o vídeo ainda. A Xande teve um encontro de bike aqui em Escada. Aí Xande pegou, fez um vídeo bem bacana. Aí o que acontece? Perdi o cartão de memória dentro de casa e não achei ainda. Tô procurando pra poder postar o vídeo aí do encontro de bike. E é isso aí, galera. O canal Manguaça da Bros, provavelmente o último vídeo de 2017, né, Gugu? 2018 vamos fazer alguma coisa diferente, né? 2018 vamos fazer umas coisas bem bacanas aí, bem diferenciadas. Então é isso aí, galera. Canal Manguaça da Bros, mais um videozinho. É nóis, tamo junto, valeu e até o 2018. Fui! Foi difícil entender que o muito dura pouco, e às vezes o pouco faz muita gente feliz. Com fruto do suor joguei 10 mil de som.